aqui, viu? Brota do arroz. Olha, bagaceira de água. Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Opa aí, ó. Olha. Bonito, né? Isso aqui, né? Isso é lindo, né? Vocês acham lindo isso? Olha, quando chegar a política, vem tudinho pra cá, né? Cadê vocês, pô? Patrulha dando postando, que chama a rádio. Não, não dá não, ó. É no meio, aí. Olha, achou que deu, ó, no posto grande. No Caio Ceará, chama. A barragem tá de ponta a ponta. Olha. Olha, meu povo. Turma, Santa Quitéria. Turma boa. Turma comendo. Ó. Chutando d'água. Santa Quitéria, Ceará, domingo, dia 31 de março de 2024. Olha. É não mexer a chave de ouro, né, cara? Tome água, tome água. Olha, porra, agora o negócio engrossou aí. Chutando d'água aí, menino. Chama! Chama, trovão! Ah, oh, torado d'água. Chama, meu filho. Olha, menino. Ao vento. Eita, torada d'água bonita, pessoal. Quitéria, dia 31 de março, 2024. Aham. Vamos ver se eu tenho quatro pontos, velho. A cidade de Santa Quitéria alagada, ó, de novo. Olha aí, como é que pode a coisa dessa? Negar tudo dentro d'água. Cidade alagada, em Santa Quitéria, ó. Bora, Haroldo! Olha a cidade toda alagada, ó. Os caras estão nem podendo passar. Olha ali as casas, tudo alagado, ó. O hotel Boa Vida, como é que tá uma coisa dessa, ó. Olha o Haroldo dentro d'água.
Amar aqui, viu? Riacho Meio. Já tá o Pernambuco, Brasil. Agora é cada relâmpago e trovão aqui. Ah, viu o raio desse ali? Vixe, não, outro de coxa aqui. Tem que ver. A gente tá aqui assim, opa, segura, olha. Chega pra cá. Agora o clima aqui, graças a Deus, tudo na vontade de Deus, né? Olha. Muita chuva, Riacho Meio, benza Deus. Já tá o Pernambuco, Riacho Meio, encerrando o mês de março com muita chuva, graças a Deus. Rapaz, só que namorada nova mesmo, viu, olha? Na rua do Zé do Bar. Canalzão passando por cima, olha. E onde é que lá vem, olha? Ô, morada novazinha diferente, olha. Lá vem uns três, olha. Eita! Sai lá, olha, lá da ponte, lá. Ó o leque-leque aí, o leque-leque. O leque é doido. Ó o leque-leque aí. Ó a pedra, vou dar a pedra aí. Aqui, viu, Zé do Bar, né? Pra sair mulher do Zé do Bar aí, ó. Passando agora, olha. O leque-leque. Olha, passando por cima da rua. Por cima da rua. Aí, ó, ainda vou continuar ainda. Eita! Só aqui namorando nova mesmo, viu?